Tá chocando vários ovos aqui seguido, galera. Olha só. Acabou de chocar um ovo. Ah. Oi, 10 ovos chocados. 10 ovos chocados? Aqui, aqui eu posso provar, ó. Chocou 10 ovos de uma vez só, galera. 10 ovos seguidos. Diário, ó. Ó, vou mostrar aqui, ó. Olha quantos ovos foram chocados, galera, ó. 1, 2. Olha três, aqui, da mesma hora, quatro, mano. Olha quantos cinco, ovos foram chocados. 7 ovos. 7 ovos seguidos, mano. Como é que pode isso? O que, que tu tava usando? Nada, pô. Tá. Chocou 10 ovos seguidos, assim, do nada. Caraca, do nada, velho. É que a gente não gravou o momento. Acabou agora. Mano, sério. Acabava de chocar um, já ia outro. Acabava de chocar um, já ia outro, mano. 10 ovos seguidos. Do muito. Nada. Muito. Agora, só tem... Quanto? 2 ovos agora? É, e tá contando aqui que eu andei quilômetros, sendo que eu nem andei. Olha lá, véio. Falou que andou quantos quilômetros? Quando eu abri no Pokémon, tava 14, eu tava com 10. Andou 4 quilômetros sozinho. Chocou vários ovos de 1 quilômetro. Aí, caraca. Se ele bota, o máximo que pode botar não é quantos que pode? É 3? 3, é 3. É 3, chocou 7, mano, de uma vez só. Aí que bug outro... foi esse? Os caras do bug, nós é o rei dos bug aqui, ó. Vou até botar aqui, terceiro. Ah, ó, bota de novo pra eles verem, ó. Bota lá no diário de novo pra eles verem, ó. Viu a hora e tudo. Ó, começou... Começou nas vespas, ó lá. Nós tava até vendo uns vídeos de vespa. Do nada, lá, chocou, ó, 7:22. Aqui, ó, 7:22. 7:22, 7:22, 7:22, 7:22 e 7:22, ó. E acabou de ganhar o presente aqui, ó, 7:25. Mano, chocou muitos ovos, mano. Que bug foi esse? Obrigado, Bonnie BR, pelo presente. Eu vou te dar um presente também. Eu acho que eu tenho, né? Eu acho que eu posso, né? Mano, que bug foi esse, doido? Na moral, mano. Ah, e o vídeo que ele postou, né, falando que eu não tinha... Eu ganhei, consigo, tá? Consigo pegar o Ho-Ho agora lá. Aí eu tenho o Skarmory e agora eu tenho o Ho-Ho também, ó. Que ele fica me zoando porque é 2 estrelas. Pô, mas eu vou entrar nesse jogo aí pra ver se eu consigo fazer esse bug aí do ovo, mano. Chocando 7 ovos em 1 minuto? Caraca, de uma vez só, mano. Eu acho que eu vou incubar esse último aqui, porque 7... Não, mano, esse aí merece like ser compartilhado pra geral aí. Compartilha. Caraca, o vídeo, véi. Deixa o like, é nóis. Não, peraí. Era 7 o ovo, foi pra 3. Então, porra. Tu tinha 9 ovos que pode ter aí. É. Não, mas tu não tinha 2? Como é que já tá 3 ali? Ah, tu ganhando um presente, né? Tá ganhando um presente. Então, galera, deixa o like, se inscreva no canal. É nóis, até o próximo vídeo. Falou. Tchau.